Fala alguma coisa aí, boca de burro. Alguma coisa. Ei, Gabriel. É o Recanto Verde. Filmamento de 1h30 aí. Vai lá pra cima lá dele. Tá só filmando, pô. Então, boca de burro, vai. Ah, vai. Fazer uma coisa que vai, já pensou se vai mesmo? Tava ferrado. Olha o filé, mano. Tá com medo de derrubar? Com medo de derrubar a máquina, é doido? Aê, doido. Ah, tá. Hã? Para essa